Sejam bem-vindos ao canal Música L. Aqui está mais um brada que pediu minha ajuda no WhatsApp e interagiu com meus vídeos para poder lhe ajudar a esse problema de shoes de All Destination no telefone. Que pediu ajuda no serviço de Interdial na remoção. Ele não topava como fazer esse serviço e ele se inspirou nos meus vídeos para poder fazer essa remoção. E eu ajudei ele a fazer essa remoção de shoes de All Destination sem nenhum stress. Este método, vou dizer que não funciona com aquele método de 3 aplicativos. Este somente funciona com um aplicativo, que é este, o fone. Este fone que é o mais recente atualizado nestes telefones para poder fazer a consulta do saldo e ligações. Porque quando sem esse aplicativo você não pode fazer não pode fazer a ligação, nem consulta, nem nada. Epa! Então com esse método você faz o desinstalamento deste APK e depois instalas o outro, que eu irei mandar no link para a pessoa poder baixar. Então subscrevam-se, este é um novo método, um novo método para a resolução deste problema. Então, sem mais delongas, deixa lá vos dar as instruções e as conversas que nós tivemos aqui com esse bro. Aí já está pronto, sem nenhum stress. Então, enquanto ficou, deixa lá vos a mostrar a conversa aqui onde partiu para poder chegarmos à resolução. Então, esta foi a interação que nós tivemos pelo WhatsApp para resolver o problema de shoes de All Destination. Então, é daqui onde ele meteu. Ele confundia o telefone, pensava que era este, mas não é este modelo. Yeah, bro, eu tipo tô na chat, tá a ver? Yeah. O então, place. Foi daí onde partiu a conversa que nós tivemos. Então aí, Célio, quando eu costumo consultar saldo, aparece aquela cena de choose dealing, tá a ver, né? Como eu comprei o gás com o Niga há dias, então não sabia que tem esse problema. Yeah, então quando eu estava pesquisando no YouTube, cruzei teu vídeo, então aí eu... Então foi a interação do vídeo que ele viu no nosso canal para ele. SHV 37. Ele confundiu, mas não tem stress. Superior direito. Bro, então, tá bem. Eu gostaria de ver as fotos porque tem outros, tipo, quando eu mando aplicativo, eles dizem que o CD não ficou, não sei o que, começa a beirar muitas cenas, mas eu gostaria que você mandasse as fotos para poder ver, para ter confirmação. Yeah, tá nice, bro, esse stress. Como eu tenho um outro celo aqui, tipo, podes me mandar os aplicativos. Depois daí, então, quando eu chegar no place, vou fazer uma gravação, posso fazer tipo uma gravação, tá a ver, né? Daí então vou te mandar. Tá nice, não tem stress. Vou te enviar os APs aí, depois daí vais baixar, fazes essa gravação. Yeah, não tem stress. Vou fazer um vídeo completo, tá a ver, né? Yeah, com o problema. Bro, não é se der certo. A cena vai dar certo. Fica mesmo. Então foi daí onde operou-se a conversação. E depois daí aconteceu o que tinha que acontecer na conversa. Mandei-lhe primeiro o link primeiro que eu lhe mandei, usei daquele outro 37 este. E ele baixou. E aí está o link. Depois mandei-lhe o segundo link do aplicativo para poder fazer a remoção do APK. Então, é daí o segundo, este é o terceiro APK. Mas, pessoal, com esse método, o telefone, quando você instala os 3 aplicativos daqueles outros vídeos que eu tenha feito, ou que tem modo tipo que sempre faço aqui no vosso canal, ele não aceita. Não aceita. Como vocês veem aqui nele, ele envia-lhe os aplicativos, ele pude fazer os shoes de Allen para instalação, mas nada aconteceu, o problema ainda mantinha. Então,
Este método não funciona com esses tipos de telefone, o 36, o CHV36, não funciona. Então, para este método, precisa só somente de um APK, não três. Um APK, um aplicativo fone, que é o mais recente e atualizado para esses telefones, já que são meio antigos, né? Para esse fone de serviço, este telefone buy não funciona. O aplicativo instala, só que tem um que não instala. Então, o problema ainda mantém. O problema ainda mantém nesses telefones. Então, é isso. Os links foram aqueles mesmos que eu lhe mandei. Como vocês veem, ele vai poder acessar os links. Os links são verdadeiros. Os links são bons. Os links não têm nenhum stress. Só que para este telefone, não funciona. Aqueles links que eu lhe mandei. Então, para remoção deste problema, precisa só somente de um APK, um aplicativo somente. Um aplicativo, que é só um de fone. Aqui não tem, esses são para aquele outro tipo, aquele outro método. Mas estes, matreca às vezes. Então, para remoção deste método, eu vos a mostrarei, então, que é este. Bro, como é que é? Então. Yeah, for real, bro. Então, a série é o seguinte, eu estou a baixar os aplicativos, tá já vendo, só que dá erro. Então, eu mandei no primeiro vídeo. Eu só senti já aí a cena, depois. Então, depois de eu sentir o vídeo que ele mandou-me acontecer, não sei, né? Assim, que eu baixei mal. Assim, não, tentar baixar os aplicativos, para falar sério, ele não baixou mal, só que... Para aqueles. Yeah, falando a verdade, tipo, você não gostaste mal, os aplicativos outro são telefone. Esses. Só que então, por isso que eu estava a te falar, bro, envia lá aquelas fotos. Para não surgir problema. Depois daí, eu passar a fazer o trabalho. Só que você estava maninho precipitado nessa cena, tipo, querias os apps antes do job. Por isso que eu te pedia esse telefone, você me enviasse a foto, para eu poder te jobar uma cena assim, sem ter tipo. Uma cena de tipo, que nem desconfiança, o que. Não era só me enviar já foto, eu saberia como fazer. Então, a partir de já, só quero te dizer uma cena, tipo, desinstala esses todos os aplicativos que eu tenho. Não desinstala, não. Tipo, apaga já ali no ficheiro todos os aplicativos e também deleta já esse tipo de consulta, não consulta do telefone, pode ser? Então, foi daqui onde eu pedi. Yeah, bro, o CL é esse que tá aí no vídeo, tá a ver? Como é, eu fiz é um vídeo, né, a demonstrar aquela parte que não tava funcionando, aproveitei também, fui na parte do CL, sobre, e apareceu essa cena aí, Basio, esse, oi, como é que eu... Não, bom, é, esse é Basio, então, daqui eu esse pedi. HV. Eu pedi para ele... Apaga lá esse aplicativo desse mesmo, tipo que esse de Basio. Que consulta e sai aquela cena, ou desinstala, aliás, desinstala nesse aplicativo aí, depois desinstalar me dá toque. Este, para poder fazer o desinstalamento deste APK, este, para eu poder lhe enviar o outro APK. Yeah, bro, estou a sentir essas SMS já, isso é como estou a caminhar, está ficando tava caminhar, difícil, mas... tá vendo? Não, bro, se você é paciente comigo, eu também serei paciente. Eu tô busy em te ajudar, mas vamos fazer. Eu só, tipo, me dá toque no isso aí, no meu celular, assim, para mensagem normal, porque agora vou sair por causa de ti mesmo. Porque eu tô busy em te helpar essa cena, porque vi que você, a tua preocupação é maior. Vou te helpar. Pedi para ele fazer o tá desinstalamento então, daquele telefone. Daquele APK e o fone. Via SMS. É este, que ele fez o uninstalling. Com sucesso. Então daí lhe mandei o link de APK, ele entrou, só que tem um menor, é este, saiu este que precisava de uma mensagem para poder fazer a confirmação, confirmei e lhe mandei o APK, que é este, para poder fazer a instalação, para resolver o problema de issues de AL Interdestination. Pessoal, subscrevam, dê um like, subscrevam no canal e aumentamos a família, ajudamos um ao outro a acontecer a cena. Então, foi daí, ele instalou o APK, depois daí fez o vídeo e onde
onde. Já falou como é que é? Assim então vou fazer o vídeo. Então, foi daí que ele me fez. Porque aqui tá chovendo, tá chovendo. Ok, bro, não tem estresse, estou a aguardar de tudo. Não duvido, bro. Então, é daí que resolvemos o problema com este vídeo. Olha, pô! Ei, ei, ele é louco, um tamala, pô! Cortaram um hit do nada para acontecer o trabalho sendo feito originalmente hoje. Então, pessoal, subscrevam no canal, dêem um like, partilhem, comentem, porque o método não é de paulada, o método funciona bem mesmo sem nenhum stress, pessoal. Peço a vossa subscrição, deem like sempre nos vídeos que saírem. Então foi daí, um brada mais ajudado, como um outro brada antigamente feito, não é pauladas, isto é verdade mesmo. Esse telefone tem esse mesmo problema, então é assim mesmo, pessoal, não é paulada, está aqui o telefone a funcionar altamente, sem nenhum stress, o cartão dentro, epa. Sem mais delongas, mano, tenho que parar o vídeo por aqui, epa, está feito o job, é este o job, sem nenhum problema. Então, pessoal, peço vossa credibilidade e ajuda então a crescer o canal para poder vos lançar mais uns vídeos novos. Então, é este, o brada foi ajudado sem nenhum stress. Então, do it. Sem mais delongas, pessoal, tchau, tchau, e termina o vídeo.